nosso principal objetivo, e é isso que o Sr. Chaminado frisa muita vez, é escoar produtos em falência. Nós temos aqui produtos que a Europa, o mundo, precisa de conhecer este produto, porque é produto bom, é produto fresco sempre, não está duas ou três semanas numa câmara de frio, não. O nosso produto vai chegar de manhã, no máximo um dia vai estar aqui na câmara de frio para partir para a França, para no prazo de 3, 4 dias estar no mercado. Da parte agrícola, a gente já tem algum investimento nessa matéria, muito diversificado, quer nos produtos frutícolas, quer hortícolas, quer nos produtos hoje considerados produtos da moda, sobretudo os pequenos frutos vermelhos, também os cogumelos, e é importante ter aqui uma entidade que vem sobretudo trabalhar para Cinfães e para o Cinfanense e para esta comunidade envolvente ao Conselho de Cinfães, procurando parcerias e valorizar. Estamos à beira da porta, não é? Não temos que estar à espera que venham buscar Viseu, não é? E estamos a distribuir o nosso produto como produto de Cinfães, quando entregamos para outras empresas não sabemos que nome é que vai nesse produto, não é? Não sei se é misturado, se não é misturado, mas ele vai e é daquela empresa. Uma empresa, por exemplo, de Viseu. A partir daqui, de agora não, passa a ser uma empresa de Cinfães. E está à beira da porta. Eu não preciso ir ao Porto entregar meu filho. Faço 8 km para entregar o meu filho enquanto estou ao Porto, faço 80. Por aí